A noite de quarta-feira foi especial para formandos de fisioterapia e educação física. As duas turmas colaram grau juntas. A noite de quarta-feira foi diferente para 14 formandos dos cursos de fisioterapia e educação física da PUC Goiás. Eles que, após anos de luta, chegaram até o final e realizaram o sonho da graduação. José se formou no curso de fisioterapia e, apesar de todas as dificuldades, contou com o apoio dos professores e conseguiu vencer. A PUC na minha vida praticamente uma família, porque eu sempre vivi dentro dessa casa, seria a minha segunda casa, em que eu tive a oportunidade de ter grandes mestres que me ensinaram tudo o que eu precisei para chegar como formado e exercer minha profissão atual. Os cursos de fisioterapia e educação física capacitam os futuros profissionais para atuarem na área da saúde do corpo. Ainda que em grande parte a formação deles dependeu deles, do esforço deles, da dedicação deles, eles também são devedores da sociedade por ter adquirido essa formação. E, portanto, eles também são responsáveis, devem ter o compromisso, né, de prestar serviço à comunidade, de estar a serviço da comunidade, ajudar a sociedade a ser melhor com a formação que eles receberam. Jéssica é formanda do curso de educação física e conta que a estrutura da instituição é diferenciada, o que a deixa mais confiante para o mercado de trabalho. Os 4 anos de curso na PUC foram maravilhosos, porque a PUC ofereceu uma estrutura, tanto a estrutura física, quanto o apoio dos mestres e material didático, né, a disponibilidade dos professores em disponibilizar esses materiais didáticos. Então, assim, foi maravilhoso.